silêncio. Falei, ó, eu me achei bom, reclareto, eu sou tão grato com ela. Eu não sou mais chapuntão, porque é momento de silêncio. Eu sou chapuntão. E giuro. Ma lo dica a me, ma dici, ti sono la pronta. No, io ho detto il silêncio. E il silêncio è accesi la mic per la costante ed attiva collaborazione Santa Cecilia 2018. Thank you.